da Joaninha. Céu de fogo, cor de vinho, em vez de estrelas, aranhas que tecem devagarinho teias imensas, tamanhas que envolvem nelas o mar, cuja larga porta ao fundo, aberta de par em par, mostra as misérias do mundo. O mundo, enorme floresta, cujas sombras apavoram, e onde em contínua festa as feras se entredevoram. Feras de carnes rosadas, de olhos negros ou azuis, profundas como paus, onde se afundam as almas castas, seletas, as almas enamoradas dos sonhadores, dos poetas. Feras de peitos gomados, onde cintilam brilhantes, que são gritos arrancados a vozes cruéis, torturantes, que são lágrimas vertidas de olhos em febre de dor, que são maldições erguidas de negras bocas torcidas com desespero e horror. Espaço ao vento gelado da morte que tudo arrasa e tudo fica arrasado como derruída casa desde o portal ao telhado. Sobre essas ruínas, sobre o ígneo céu cor de vinho, as aranhas diamantinas continuam de mansinho, tecendo teias ligeiras como esponsalício véu. Que famosas tecedeiras são as estrelas do céu. E que chorrilho de asneiras me inspirou, Amadeu. Eu não sigo escola alguma. Eu, por exemplo, nem a mim mesmo me sigo. O artista é, como todos, um ente com a vida toda para fora. Isto é, é um foco irradiante, tendo mais que os outros o não ser opaco. Depois da nossa mediunidade comparável à do raio-x. Quem pode crer ainda na opacidade dos corpos? O Almada diz: a descoberta do caminho marítimo para a Índia é menos importante que a exposição de Amadeu de Sousa Cardoso na Liga Naval. Felizmente... Nós, os novos, só procuramos agora a originalidade. Sou impressionista, cubista, futurista, abstracionista, de tudo um pouco. Mas nada disso forma-me uma escola. O impressionismo foi o primeiro passo, mas logo surgiu o cubismo. Homenagem calorosa à forma geométrica. Mas é preciso caminhar mais e mais. E que horror, caros compatriotas, deduzir experimentalmente que de todas as nossas conquistas e descobertas apenas tenha sobrevivido a imbecilidade. O meu amigo nunca reparou na beleza extraordinária do número de um submarino alemão. U-35. O U é uma criação extraordinária. É o nome autopaico. U. É perfeitamente o submarino. A América é o nosso grande mercado. Os quadros lá valorizam-se extraordinariamente. Os americanos são belos auxiliares. Se a guerra não houvesse estalado, eu teria conseguido, graças à ajuda material de um americano, realizar um dos meus sonhos. Fazer uma exposição dos meus quadros a bordo de um grande transatlântico.
na viagem de ida e de regresso. Como isso seria belo. Como isso se conjugaria com a minha paixão pelo movimento, pela velocidade, pela febre da vida moderna. E quanto aos artistas novos, pode apontar-nos alguns dos seus nomes? Posso. Na pintura, Picasso, espanhol. Derain e Braque, franceses. João Garrigue, espanhol. Boccioni, italiano. Na escultura, Archipenko, russo. Brancusi, romaico. Na poesia, Guillaume Apollinaire, Max Jacob, Blaise Sandra. Franceses todos. Amadeu de Sousa Cardoso é a primeira descoberta de Portugal, da Europa, no século XX. Portanto, começa já hoje. Vai à exposição na Liga Naval de Lisboa, tapa os ouvidos, deixa correr os olhos e diz lá que a vida não é assim. É preciso acabar com a mania da imortalidade. Só há beleza na luta. A nossa vida é toda para diante. Sairíamos desalentados se não recordássemos neste momento aquele outro futurista, o pobre Mário Sá Carneiro, que andando por terras de França deu um dia um tiro na cabeça sem que se soubesse porquê. Que melhor seja a sorte deste moço, insinuante e esbelto, que nos falou com entusiasmo da sua arte aqui na Liga Naval, agora iluminada pelas cores berrantes dos seus quadros bizarros. Que boa deve ser a vida dos abstracionistas. Na dura hora que passa.